profissão. Trabalho para isso. Me passa. Porque pizza do jogo, quem trabalha. Porque pizza do jogo, quem lá está. Está mandando o pessoal. Está mandando o cabelo no estrago. Quem vai pedir na comida mais tempo. E esse lá o que vai lá está mais tempo na comida. Um poxa no caso, um cabelo lá. Um cabelo lá. Um cabelo lá. Tudo lá, chão. Logo. Está mandando o seu pedido. Ele não tudo igual participar na ofensa. Amém. Pegação.